Estamos de volta com o nosso Vitrine Revista, 2h28. E o recadinho agora para vocês é da Que Tudo Cosméticos. O mês de julho está imperdível. São o quê? Várias promoções. Manicures e pedicures, atenção! Estou aqui na Que Tudo Cosméticos da Avenida Papagaios, no Floresta. E por aqui, ofertas imperdíveis e maravilhosas. Kit XD para alongamento de unhas, vem um primer, um top coat e uma base gel de R$ 80,70 por apenas R$ 59,90. Tem gel spider para decoração de unha de R$ 20,90 por R$ 9,90. Prep para higienizar a unha de R$ 16,90 por R$ 12,90. Monomer de R$ 29,90 por R$ 22,90. E não esquece, toda segunda-feira é dia do profissional na Que Tudo Cosméticos. Ou seja, os profissionais encontram produtos com até 80% de desconto na loja. Claro que você vai vir o quê? Pra Que Tudo Cosméticos. É isso aí, pessoal. E agora nós vamos tirar as dúvidas de vocês, telespectadores, sobre aposentadoria, revisão de aposentadoria, aposentadoria rural, enfim. Se você tem alguma dúvida, não fica com ela. Manda aqui pro nosso WhatsApp, que é o 991-22-2899, que a nossa super advogada Carla Sanches responde tudinho pra gente. Boa tarde, Carla. Tudo bem contigo? Boa tarde, Patrícia. Tudo ótimo. Tranquilo mesmo? Tranquilo. Então vamos lá, vamos responder já as dúvidas dos telespectadores? Vamos lá. Meu nome é Maria, tenho 7 anos de contribuição e tenho 66 anos. O que devo fazer para me aposentar? É, ela tem a idade, né, já o suficiente, né, porque a mulher esse ano precisa ter 61 anos e 6 meses para se aposentar. É, infelizmente, ela só tem 8 anos de contribuição. Entretanto, ela pode aí juntar junto, né, com esses períodos que ela contribuiu, o período rural dela da lavoura. Então, ela já aí completaria os 15 anos. Então, é ideal. Tem lavoura? Junta com esses 8 anos para formar os 15, para já estar aí tá se aposentando. Boa tarde, eu sou a Marlene. Gostaria de saber, minha mãe é aposentada por tempo de contribuição pelo IPMC. Meu pai faleceu e era aposentado por contribuição ao INSS. Ela tem direito à pensão, valor integral ou não? Essa é uma ótima pergunta, porque desde a reforma, né, em 2019, a concessão das pensões por mortes, elas sofreram algumas alterações. Primeiro, né, a primeira alteração é justamente que não vai ser no integral, né, Patrícia? Vai ter uma redução. Aí a gente vai precisar verificar se ela, qual é essa pensão que ela tem no PMC e qual é o valor da aposentadoria desse pai dele do INSS. Pode ser que ela acumule, mas não vai acumular ela de forma integral. Um dos benefícios ele vai baixar. Boa tarde, eu contribuí um tempo em Portugal e atualmente estou contribuindo no Brasil. Observação, eu tenho dupla nacionalidade. Posso me aposentar nos dois países? É uma ótima pergunta, porque a gente tem, né, um acordo Brasil-Portugal, Brasil-Espanha, Brasil-Japão. A gente tem muitos brasileiros, né, Patrícia, que vão até esses países e acabam trabalhando lá, né? Muitas vezes de forma legal mesmo, né? Tem muita gente que vai de forma ilegal, mas tem muita gente que vai de forma legal, trabalha, registrado, tem as contribuições feitas nesses países. Sim, a resposta é sim, mas aí eu emendo. Será que vale a pena se aposentar nos dois países? Porque cada país tem o seu cálculo, tem o seu valor. Então, às vezes, pode compensar ela trazer esse período de Portugal para o Brasil, e se aposentar aqui com uma renda boa, ou até mesmo fazer o inverso, levar esse tempo que ela está contribuindo no Brasil para o sistema de Portugal. Então, antes de qualquer solicitação, é preciso consultar um profissional da área para que ele fale se é possível, né, uma aposentadoria, duas aposentadorias e em qual país seria mais benéfico. Olha, é o dia das Marlenes participarem aqui no programa, ou é a mesma Marlene que já mandou aqui umas duas, três perguntas na mesma pegada, né? Meu nome é Marlene, tenho 60 anos, completei os 15 anos de INSS antes da reforma da Previdência, até o dia 12/11/2019. Como faço para me aposentar? Marlene está bem aí sabendo, né? Porque justamente a reforma foi no dia 12/11/2019. Infelizmente, ela não pode se aposentar ainda, porque, como eu disse, né, esse ano a idade da mulher é 61 anos e 6 meses. Então, ela já tem o tempo, tá ok, não vai mais precisar contribuir.
mas ela só vai se aposentar com 62 anos. Mas é importante, se ela está com 60 anos hoje, né, então significa que ela só vai se aposentar daqui 2 anos. Então, parar de contribuir também é perigoso, porque a gente não sabe, né, Patrícia? Pode ser que ela sofra algum acidente, a gente não quer, mas né, pode acontecer. Ou tenha direito a um auxílio-doença. Então, a contribuição é importante. Ela talvez não vai precisar fazer todo ano, talvez uma a cada 3, uma a cada 4, para manter a qualidade segurada. Boa tarde. Como faço para pagar o INSS individual? Estou só em casa. Gostaria de saber também, a minha tia é deficiente, cortar o benefício dela, como resolver? Vamos por partes, né? Uhum. A primeira contribuição, daí depende muito qual é o seu intuito, né? Quanto que você quer se aposentar, qual o valor que você pode pagar. Então, o ideal é realmente consultar um profissional para que ele possa ir te orientar. E é bem importante, né? Tem muita gente que contribui como baixa renda por ser dona de casa, mas nem todo mundo tem esse direito. A pessoa ela tem que fazer um cadastro no CRAS para depois aí fazer essas contribuições, e essas contribuições vão ser validadas pelo INSS. Pode acontecer de, na hora, o INSS não validar porque essa pessoa não seja baixa renda. Então, cuidado aí ao começar a pagar INSS como dona de casa. Com relação ao fato do INSS ter cortado o benefício da sua tia, o importante é saber o motivo. Uhum. Por qual motivo? Ela foi chamada para uma perícia e não levou documentação? Esse problema, né, essa deficiência que ela tem, realmente a incapacita para todas as atividades? Então, precisa primeiro saber o motivo e saber a documentação médica que ela tem. Boa tarde, eu tenho deficiência visual no olho esquerdo, consigo aposentar, só tenho 3 anos de contribuição, tenho 51 anos, sou mulher. Nesse caso, para uma aposentadoria para o deficiente, que ela ainda é menos ainda do que a aposentadoria comum, justamente porque essa pessoa, mesmo com deficiência, ela está, né, Patrícia, no mercado de trabalho, então a legislação, ela privilegiou essa pessoa, né? Nesse caso, ainda assim, ela só com 3 anos não consegue se aposentar. Ela tem que ter um mínimo aí, né, de pelo menos 15, para verificar se a deficiência ela é grave, média, para ver qual aí é a categoria dela. Mas só com 3 anos ainda não dá para se aposentar. Meu irmão já pagou 15 anos, ele tem 64 anos. Ele ainda tem que continuar pagando para aposentar? Então, nesse caso, como ele tem 64 anos, ele vai se aposentar com 65. Se ele vem contribuindo normalmente, ele pode deixar, sim, de contribuir, porque, na teoria, ele vai ficar só 1 ano. E dentro desse 1 ano, se acontecer algum problema de auxílio-doença, ele vai ter direito. É diferente daquela outra pergunta, que ela ficaria 2 anos. Uhum. Ela perderia, né, o direito de pedir auxílio-doença. Mas aí eu pergunto, será que vale a pena? E se ele parar de contribuir? Será que essa renda dele não poderia ser melhor se ele continuasse a contribuir até aí o momento da aposentadoria? É o fato de fazer cálculos aí para poder orientar melhor. Tenho 53 anos, perdi um olho, fiz perícia, passei, só que os carnês de contribuição foi alterado um número. Maio de 2017 foi para análise e até agora nada. Bastante tempo, né, Carla? Bastante. E tá um pouquinho confusa, né? Uhum. Eu não entendi essa questão da alteração do código do carnê dele. Porque cada um, né, nós, né, como contribuintes individuais, a gente tem cada uma a sua categoria. E geralmente não se modifica a categoria de contribuição em razão de deficiência quando é contribuinte individual. Então, uhum, é a primeira coisa que precisa ser vista. Desde 2017 é muita coisa, uhum, né? A gente sabe que o INSS tem demorado mesmo para fazer análise, mas aí já são mais, né, de 4 anos, né? Fazendo a conta rápida ali, eu fiz porque é de 2020, eu sei que é 3, daí eu fiz 4. Então, é muito tempo. Então, tem que ver o que está acontecendo nesse caso aí. Está um pouco confuso aí. Eu oriento ele a procurar um profissional para ajudá-lo. Me acidentei e tive TCE, um traumatismo craniano, e estou encostado. Não posso voltar ao trabalho ainda. Será que eu consigo me aposentar ou algo do tipo? Aí vai depender muito da sequela, né, Patrícia, que ele tem desse acidente, né? Precisa verificar até o que o médico que acompanha ele, o que esse médico colocou no laudo. Esse médico, ele indicou uma aposentadoria, indicou, assim, para que ele fique de forma indeterminada? Se não indicou, aí fica um pouco mais difícil. Sou mulher, me tira uma dúvida. Tenho problema na visão. Perdi 60% de um olho e 20% do outro. Posso me encostar por auxílio-doença com laudo médico ou tem que comprovar algo ou como funciona?
basicamente como um laudo médico. Precisa verificar como que essa perda de visão está afetando ela no trabalho dela. E é importante que o médico ele ateste isso, né, ou coloque isso dentro de um laudo. Sou homem, tenho 53 anos, 38 de contribuição. Quanto tempo para me aposentar? Nossa, 38 de contribuição é tempo. Já tá na hora, né? Uhum. Vamos combinar aí que essa pessoa talvez esteja esperando demais. Né? Um homem, ele no mínimo ali com 35, ele já pode verificar se ele pode se aposentar. É, se a gente fizer essa conta, né, em 2019 ele estava próximo dos 33, então, até quase com 35. Então, ele já está com 38, ele já está no momento de se aposentar, sim. Mesmo a idade dele sendo 53? Mesmo a idade dele sendo 53. Porque nesse caso, Patrícia, pelo tempo de contribuição, ele não foi atingido pela reforma. Ele vai ser aposentado pela lei antiga. Então, não vai ter uma exigência de idade. A única diferença é, talvez ele possa querer esperar mais um pouquinho para ter uma renda maior. Mas é preciso fazer cálculo. Às vezes ele está esperando uma renda maior que nunca vai chegar e está deixando de ganhar uma aposentadoria e continuar o seu trabalho e ter duas rendas. Estou com encaminhamento de cirurgia cardíaca e tenho direito ao auxílio doença? Desde que essa doença esteja incapacitando, né, você para o trabalho, você tem direito sim ao auxílio doença. É, o médico que te acompanha, ele tem que colocar isso. Essa cirurgia, ela vai, antes de você fazer essa cirurgia, vai te incapacitar? Se a resposta for sim, vai ter que, né, ficar afastado. Mas geralmente se espera a cirurgia. Patrícia, uhum. É muito difícil alguém que está aguardando uma cirurgia já receber um auxílio doença. Geralmente esse auxílio doença ele é concedido pós ou aí a cirurgia dessa pessoa. Essa aqui agora é parecida com a anterior do homem de 53. Sou homem, tenho 28 de contribuição e 55 de idade. Posso me aposentar? É, nesse caso, infelizmente, ele não pode, porque ele daí tem 28 só, ele não está próximo aí aos 35. Provavelmente, ele vai se aposentar próximo aos 60 e poucos anos dele lá, né? Porque ele vai ter que cumprir mais esse tempo e também a idade. Pago o INSS desde os meus 40 anos. Fiz 55 em março. Entro na regra ou só me aposento aos 62? É, se for mulher, só aos 62 mesmo, né? Ela tem aí, se ela começou a pagar antes da reforma, ela vai precisar ter 15 anos de contribuição e também os 62 anos de idade. Se ela já tá, pelas contas ali, já tá com os 15. Uhum. Só vai, infelizmente, vai precisar esperar a idade. Boa tarde, eu sou a Fátima, tenho 56 anos... e contribuição de 4 anos como do lar. Quando vou me aposentar? Posso pagar os atrasados para me aposentar com 62? Essa é uma ótima pergunta, Patrícia. A gente brinca que duas perguntas são muito recorrentes no escritório, né? Primeiro, a pessoa que recebe pensão quer saber se ela pode casar de novo. Uhum. Né? A gente até brinca que a gente não sabe essa vontade de casar do povo, né? Já está recebendo a pensão, já quer casar. E a segunda pergunta é justamente essa. Ah, eu deixei de pagar, será que eu posso pagar tudo de uma vez? E a resposta, infelizmente, é sim. Débito, o INSS ele pode autorizar desde que a pessoa comprove que ela tinha uma atividade naquele período. E é só por um determinado tempo. Então, ela, infelizmente, não vai poder pagar os 15 anos de uma vez. A segunda pergunta, a questão dela, é que ela só tem 4 anos de contribuição. Uhum. Então, infelizmente, nesse caso, ela vai se aposentar só quando ela tiver os 15. Agora, se ela tiver um período rural, dá para juntar os 4 anos com o período rural. Perfeito, Carla. Muitíssimo obrigada pela sua presença, esclarecendo as dúvidas dos nossos telespectadores ali de casa. Muito obrigada, viu? E quem mandou pergunta, calma, que a Carla volta, ou o André Benedetti, né? E eles respondem tudinho pra gente. Obrigadão mais uma vez. Eu que agradeço. Até a próxima. Até. Seguindo por aqui, pessoal, porque agora chegou o momento de falar sobre o nosso portal tarobanews.com, que está o quê? De cara nova. E quem conversa comigo é a repórter Ellen Santos. Boa tarde, Ellen. Boa tarde, Patrícia. Boa tarde a todos vocês que estão acompanhando o programa Vitrine. E tem novidade, sim, aqui no portal tarobanews.com, que completou 5 anos. Então, hoje a gente está com uma capa super renovada, muito mais fácil para vocês aí de casa que acompanham o Grupo Tarobá de Comunicação. O portal ele passou por uma repaginação, deixando a capa muito mais leve, editorias muito mais práticas para encontrar o que você realmente está procurando. São notícias aqui de Cascavel,
Paulo, do Paraná, do Brasil e também do mundo. E o programa Vitrine também está ao vivo lá no portal Tarobá News. Quem não tem a opção de assistir uma televisão, corre para o portal Tarobá News, que a programação está ao vivo. E além disso, depois a gente publica para vocês assistirem quando quiser. Aqui nesse complexo é onde toda a informação é apurada para que a gente possa levar todas as notícias em primeira mão para todos que estão nos acompanhando. E uma das notícias que chama bastante atenção hoje é o movimento Cascavel Rosa, que completou 10 anos de existência. Ou seja, é uma luta constante contra uma das doenças que mais matam aqui no Brasil e também em todo mundo, que é o câncer. Então, essa ONG hoje é composta por 21 mulheres que fazem a luta diariamente para salvar essas pessoas e diagnosticar precocemente, especialmente o câncer de mama. Por isso que tem o Outubro Rosa, né, um mês dedicado às mulheres que sofreram pelo câncer de mama, ou mulheres também que ainda não fizeram a mamografia, elas passam todas as informações, mas isso segue durante todo o ano. Então eu convido todos vocês aí de casa para acessarem o portal tarobanews.com, que está maravilhoso, esperamos vocês. É isso aí, dona Ellen. Muito obrigada pelas informações, viu? E vocês acessem o portal tarobanews.com. Agora vamos falar aqui, olha, você sabia que não precisa mudar a rotina para cuidar da saúde? É só chamar o atendimento móvel do Laboratório Álvaro para fazer seus exames e também vacinas onde você estiver. Assim você não pega trânsito, pode aproveitar o café da manhã em família, não se atrasa para o trabalho e tem muitas outras comodidades. É muito mais conforto e praticidade para manter a sua saúde em dia. E mais importante, tem mais tempo para você ficar com quem você gosta. Conta com muitas unidades espalhadas por Cascavel e região, mas o atendimento móvel do Laboratório Álvaro vai aonde você estiver. É só você chamar. Tenha mais tempo para fazer o que você gosta sem deixar de se cuidar. Atendimento móvel Laboratório Álvaro. Realize seus exames e vacinas onde estiver. É só chamar. Já anota o número. 4020-2480. Intervalo bem rapidinho? Intervalo rapidinho.